Pode o maior investidor do mundo, em parceria com o homem mais rico do Brasil, cometer um erro fatal e bilionário? Pode sim. Isso, de fato, aconteceu. Mas como pessoas experientes em grandes negócios cometeram um erro de cálculo tão grande? Warren Buffett, um dos maiores investidores do mundo. Jorge Paulo Lema, fundador da 3G Capital e homem mais rico do Brasil. Buffett é dono de um patrimônio avaliado em 106 bilhões de dólares e participação em grandes empresas, como Apple, Coca-Cola e IBM. Lehman, por sua vez, é detentor de uma riqueza estimada em 15 bilhões de dólares, dono de empresas como a AB InBev, maior cervejaria do mundo, e controlador de redes como Burger King. Eles são sócios no conglomerado Kraft Heinz, uma gigante americana do ramo alimentício, resultado de uma fusão feita na década passada entre as duas empresas. O negócio sempre pareceu promissor pela quantidade de lucro que gera, mas Buffett já chegou a dizer que talvez tenha cometido um erro de cálculo ao fazer essa negociação, já que a dívida que eles adquiriram era muito alta, mesmo frente aos altos retornos obtidos. Ele também não esperava ter que duelar com outro setor do mercado. O negócio da Kraft Heinz ganhou a repercussão anos após Buffett e Lehman se associarem. E isso aconteceu por causa de uma fraude financeira ocorrida em outra empresa que Lehman controlava até pouco tempo. E a menos que você esteja morando dentro de uma caverna, com certeza ouviu falar de uma outra fraude financeira, descoberta agora no início de 2023. O famigerado caso em que a Americanas virou notícia no mundo inteiro ao descobrir, no momento em que fez uma troca na direção, um rombo de 43 bilhões de reais. E qual a ligação disso com a Kraft Heinz? Há alguns anos, um rombo também foi descoberto na empresa controlada por Buffett e Lehman, por causa do que chamam de inconsistências no balanço contábil. Pura coincidência o mesmo erro acontecer em duas empresas que Lehman controlava? Diante disso, surgiram dúvidas se os controladores das Americanas sabiam desse rombo e cometeram fraude, ou não tinham conhecimento sobre o assunto, o que é bem difícil de acreditar. Os três são donos da 3G Capital, empresa que controla, além do grupo Americanas, outras grandes companhias ao redor do mundo, tais como a AB InBev, Burger King e a própria Kraft Heinz, além de terem participação na Americanas. Diante desse cenário, Warren Buffett vai continuar acreditando que fez um bom negócio com Lehman? Para isso, você precisa entender como foi o início desse negócio e o grande erro cometido na gestão da empresa. Vem com a gente! Em 2015, duas grandes marcas se fundiram num negócio bilionário, tornando-se referência mundial no setor de alimentos. A Kraft Foods e a Heinz se uniram sob o nome de The Kraft Heinz Company, com várias empresas sob seu domínio, incluindo as nacionais Quero e, mais recente, a Hemmer, que você já deve ter visto bastante nas prateleiras dos supermercados. A fusão ocorreu após um maciço investimento da Berkshire Hathaway, empresa de Buffett, e também da 3G Capital, companhia de Lehman e seus sócios. As duas controladoras já haviam adquirido somente a Heinz 2 anos antes, em 2013, num negócio avaliado em 20 bilhões de dólares. Na época, a notícia garantiu enorme ressonância, não só pela importância de Buffett e Lehman, mas também porque a nova empresa já despontaria como a terceira maior companhia de alimentos da América do Norte e a quinta maior do mundo. Então, dali em diante, a gestão do conglomerado, que almejava crescer ainda mais, passou a ser feita pela 3G Capital. Contudo, a companhia brasileira tem uma característica bem conhecida, uma metodologia de negócios de mentalidade espartana. E essa metodologia é bem simples: corte de custos e otimização dos recursos. Mas como fazer isso? Utilizando mesmo know-how em todas as empresas, compartilhando o maquinário quando possível e realizando um grande número de demissões. O trio brasileiro se caracteriza por tomar decisões desse tipo em prol da expansão dos seus negócios. E para expandir, é necessária uma sinergia entre as empresas, que deve ser mais enxuta, ágil e, assim, lucrativa. O futuro parecia muito promissor para Kraft Heinz, e o mundo havia comprado essa ideia também. Afinal, Warren Buffett e Jorge Paulo Lehman sempre foram reconhecidos pela maestria nos negócios. Então, as expectativas eram as melhores. Tudo mudou quando as pessoas viram que a Kraft Heinz era grande sim, mas não era tudo isso. A empresa e seus controladores confiaram demais no próprio taco.
Jorge Paulo Lema, Marcel Telles e Carlos Alberto Sicupira já haviam mostrado como podiam ser donos de uma empresa gigante e expandi-la ainda mais. Isso aconteceu quando eles fundiram a Ambev, a cervejaria brasileira que era a maior do mundo, com a Anheuser-Busch, dona da marca de bebidas Budweiser. O negócio que consolidou os bilionários brasileiros com os magnatas do ramo de bebidas alcoólicas foi avaliado em 52 bilhões de dólares quando ocorreu em 2008. Em 2017, a Kraft Heinz fez uma oferta de compra pela Unilever, multinacional com atuação em várias áreas, de produtos de limpeza e higiene pessoal até alimentos e bebidas. Ela é dona de marcas como Dove, Rexona, Knorr, Hellmann's e Omo. Se as duas corporações se unissem, uma empresa colossal surgiria, pronta para dominar o setor. Com essa ambição, a Kraft Heinz fez uma proposta de impressionantes 143 bilhões de dólares pela Unilever. Se havia dado certo com a dona da Budweiser, por que não daria de novo? Não deu. E não deu por uma razão bem simples. A Unilever não considerou que o negócio valeria a pena para ela. Nas palavras dos controladores da empresa, a oferta de 143 bilhões de dólares não tinha nenhum mérito financeiro nem estratégico para seus acionistas. E ainda completou dizendo que a proposta de Buffett e Lehman subestimava a Unilever. Uma resposta contundente e que prejudicou a imagem da Kraft Heinz, que passou de uma empresa promissora e respeitada para uma companhia sob dúvidas. Dali em diante, as coisas pioraram. Primeiro, veio à tona um escândalo de inconsistência contábil, onde a Kraft Heinz não havia reportado em seus balanços financeiros um erro nada simples. Nesses relatórios, a empresa estava colocando os custos como inferiores aos valores reais. Com isso, os lucros contábeis pareciam maiores, ocultando a verdadeira situação da companhia. Isso te lembra alguma empresa brasileira? Pois é, a Americanas, que também pertence à 3G Capital, fez algo bem semelhante. O caso da Kraft Heinz foi grave, mas não tão devastador para a imagem da companhia como o da Americanas, que já entrou em recuperação judicial, sem saber como enfrentar uma dívida bilionária em seu caixa. A rede de alimentos concordou em pagar uma multa de 62 milhões de dólares ao órgão regulador americano e reajustou o balanço financeiro do ano de 2019 em 15 bilhões de dólares. Além da pesada multa, essa inconsistência nos balanços causou a saída do CEO Bernardo Vieira Riz, um executivo que trabalhou por décadas para Lehman, Telles e Sicupira. Depois dessa polêmica, outros problemas começaram a surgir. Depois de ser esnobada pela Unilever e virado manchete de jornal por erros financeiros, a boa imagem da Kraft Heinz piorou consideravelmente. Seus concorrentes se tornaram mais fortes e falhas continuaram acontecendo. Errar faz parte da nossa natureza. Para alguns, o ato de cometer equívocos e aprender com eles é o que nos torna verdadeiramente humanos. Warren Buffett admitiu que errou nos cálculos quando adquiriu, ao lado da 3G Capital, a empresa Kraft. "Pagamos demais pela Kraft, não acho que pagamos pela Heinz", disse Warren Buffett em entrevista à emissora de televisão CNBC. E prosseguiu dizendo: "Nós pegamos emprestado um dinheiro relativo aos ganhos que nós projetamos e não alcançamos". Naquele mesmo ano, o mega investidor perdeu 2 bilhões e 700 milhões de dólares, enquanto o escândalo da baixa contábil jogou as ações da companhia para o buraco. Jorge Paulo Lema também perdeu o posto de homem mais rico do Brasil naquele ano. No geral, a empresa não valia o que foi investido na fusão, e as críticas começaram a aparecer quando o escândalo financeiro e a negociação fracassada com a Unilever vieram à tona. O mercado viu que a Kraft Heinz, após as polêmicas e inconsistências, não tinha se preocupado em melhorar seus serviços, em desenvolver produtos que acompanhassem as tendências do mercado, como alimentos saudáveis, veganos e sem lactose. Enquanto ela dormiu no ponto, a concorrência evoluiu, desenvolveu novos produtos e adquiriu empresas inovadoras. A falta de inovação da Kraft Heinz paralisou seu crescimento, a fazendo perder receitas e participação de mercado. Por outro lado, seus concorrentes faziam tudo ao contrário e bem. E quem são esses concorrentes? Amazon e Walmart, as duas gigantes do varejo. E bons exemplos de como as grandes empresas varejistas são as principais rivais das maiores marcas. E quem diz isso foi o próprio Warren Buffett. A Kraft Heinz é um conglomerado com muitas marcas famosas nos Estados Unidos, como Boca Burger, Gevalia, Grey Pompon, Oscar Mayer, Philadelphia Cream Cheese, Primal Kitchen e Oris.
Ela dá lucros excelentes antes das deduções de impostos e amortizações. Mas é nessa parte que a situação se complica. A dívida da Kraft Heinz é muito alta, o que, segundo, dificulta a obtenção de maiores retornos e a distribuição de dividendos. Então se chega ao problema central da Kraft Heinz, que é justamente ser uma marca. Hoje, uma marca não é um pacote de produtos. Elas não são mais tão fortes quanto eram antes. Antigamente, na sua lista de supermercado havia leite moça e maisena. Só que os produtos originais são o leite condensado e o amido de milho. Mas as marcas eram tão fortes que passaram a ser conhecidas como se fossem o nome do produto. Mas de uns anos para cá, isso tem mudado com as grandes redes de varejo. No Brasil, por exemplo, as maiores redes são Carrefour, Pão de Açúcar, Açaí, Supermercados BH e Supermercados Mateus. Todas têm marcas próprias, desde leite, fósforos, pão de forma e outros. Pode ir ao supermercado da sua região, que você vai encontrar. E para concorrer com os produtos das grandes marcas, os supermercados colocam as suas mercadorias a um preço mais baixo. Imagina como essa concorrência afeta os produtos das grandes marcas, como os da Kraft Heinz. Alguém vai comprar o ketchup Heinz, mas os supermercados Mateus colocam o seu ketchup na melhor posição das prateleiras, onde você bate os olhos e vê. Aí resolve levar só para experimentar. É mais barato e você pode não estar muito confiante. Mas se você gosta, pronto, a Heinz acabou de perder um cliente. Não é só a rede Mateus que faz isso. O Pão de Açúcar, o Carrefour, o Walmart e até a Amazon faz também. E fazem com tantas mercadorias que isso acaba impactando muito no faturamento das marcas. Para ter uma ideia, 34% dos lares brasileiros já consomem produtos in-house, ou seja, que estampam o nome do supermercado no rótulo. No caso do Carrefour, o faturamento dos produtos de marca própria corresponde a 19,7% das vendas totais no primeiro trimestre de 2022. Ou seja, praticamente um quinto dos produtos comercializados são de marca própria. Nos Estados Unidos, as coisas não são diferentes. Lá, as maiores redes de varejo são o Walmart e a Amazon. Mas o que acontece é o mesmo: uma disputa desigual entre as grandes varejistas e as marcas. Por mais forte que a marca Kraft Heinz seja, ela não consegue competir com a Amazon ou o Walmart. É uma luta desigual entre dois elefantes contra um camundongo, como o próprio Buffett disse. Essas redes podem criar produtos de suas próprias marcas e venderem em seus supermercados ou online a um preço menor que das grandes marcas, porque tem um custo menor com distribuição e marketing. Geralmente, o marketing desses produtos não existe. Um sistema que se retroalimenta, onde os lucros vão para quem desenvolve, fabrica e vende. Todo o ecossistema Amazon irá, inevitavelmente, favorecer os produtos que ela mesma faz, disse o investidor. Tudo bem que o negócio da Kraft Heinz não decolou como esperado, mas será que o bilionário norte-americano se arrepende da parceria com a brasileira 3G Capital? Apesar de a tática da companhia de Lehman, Teles e Sicupira de cortar custos nem sempre dar resultado, como vimos na Kraft Heinz, Buffett acredita que não foi esse o problema. Segundo ele, no momento da compra, os preços estavam passando por muitas mudanças devido à concorrência com as marcas do varejo, e era difícil fazer um julgamento correto do que estava acontecendo. Para ele, a fusão não funcionou como eles imaginavam, porque os preços foram jogados para cima, o que fez com que tivessem que tomar muito crédito para assumir a empresa. Por isso, eles precisarão de tempo para mudar a conjuntura atual. Mas tanto Buffett quanto Lehman admitem que não pretendem comprar novas marcas como fizeram com a Kraft Heinz, pois os preços e a competição com o varejo estão mudando rápido demais. Apesar disso, Warren Buffett afirmou que qualquer investidor ficará feliz se estiver na Kraft Heinz daqui a 5 ou 10 anos, por causa da consistência dos seus custos e retornos. Ele também disse que gostaria de continuar sendo sócio de Jorge Paulo Lema, o homem reconhecido por fazer investimentos precisos e obter retornos impressionantes. Admitiu, contudo, que ele e o homem mais rico do Brasil julgaram mal quem venceria a disputa entre o varejo e as marcas. As varejistas estão ganhando, e de muito longe. Basta ver as receitas absurdas que o Walmart tem ano após ano, e do tamanho da Amazon eu sequer preciso falar. Mas uma coisa é importante dizer: quando Buffett disse tudo isso, que seria sócio de Lehman e seus sócios em outros negócios, ainda não havia surgido o escândalo da Americanas. Agora me diz você, será que o maior investidor da história mantém essa opinião, mesmo sabendo que uma das principais empresas do trio entrou em um colapso decorrente de uma suposta fraude? Bem, quem sabe ele nos diz num futuro próximo.
Agora, você quer descobrir como que eu fiz para produzir esse vídeo que acabamos de assistir e como criei um negócio altamente lucrativo a partir disso? Eu deixei uma aula rápida e gratuita no primeiro link da descrição, ensinando como qualquer pessoa pode fazer o mesmo. Apontando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece agora na sua tela, você também será direcionado para a aula gratuita. Sim, gratuita. Assiste lá. E se você gosta de verdade dos vídeos aqui do canal, me segue também no Instagram. Lá eu consigo ter uma interação muito melhor com você. @maestrianosnegocios. Segue lá. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de dar o like e principalmente se inscrever. Agora me diz, você acha que o escândalo do rombo de 20 bilhões da Americanas foi erro ou fraude? É justamente esse o assunto do vídeo que está aparecendo agora na sua tela. Assista para entender tudo sobre o colapso da varejista. E por esse vídeo é isso. Um forte abraço e bons negócios!